árbitro. Esse é do princípio ao fim, hein? Sem dar espaço. Não querer pôr ele na guarda. É que pressão, gente. Passa, passa já, passa. Isso, passou, passou aí. Cuidado de estrangulação aí, hein, Vilcinho? Vale? Aí, aí tu já tem os três. Deixa ele se mover, aí você começa a trabalhar. Isso. Mete gancho. Mete gancho, mete gancho. Isso. Vamos pegar, vamos pegar. Não solta, Vilcinho. Tava mais em cima, Luciano. Vamos, Dilson. Não perde a pressão, hein? Escuta o que eu falo. Pega essa estrangulação, mete gancho. Mete gancho na outra. Mete gancho na outra. Isso. Aí, aí, aí tá pegado. Aí não pode escapar mais. Aí não escapa mais, hein, Dilson? Olha bem a posição, aí que tá firme pra você. Mete outro gancho, Wilson. Mete outro gancho pelo deck. Aí tá, Wilson. Aí tá firme pra você. Pega o colho dele e não solta, Wilson. Aí, ó, pegou, pegou. Vai, passa a perna, Wilson. Passa, ganha os quatro, ganha os quatro. Aê! Vai estirando o corpo pra trás e vamos finalizar o apoio, vai. Vai estirar isso. Isso, isso que vai bater. Vai. Bateu, bateu! Velho Negro! Fica mais. Este destino que le tiene el dinero. ¡Muy bien!